Estamos de volta! É isso aí, chegamos! É, de novo, aula de matemática, né? Exatamente para você que é estudante da nossa rede de ensino e é estudante das turmas de oitavo ano, tá bom? Tudo bem contigo aí do outro lado? Tudo bem comigo aqui desse lado? Tudo bem conosco? E já vamos começar, né? Sem demora, vamos colocar aí a apresentação na tela. Tem coisa bacana, tem coisa legal para a gente aprender aqui nessa aula, beleza? Bom, eu sou o professor Iago Ramos, venho lá da Escola Municipal Faustino Dias Lima. Minha pele é branca, cabelo preto. Nesse momento aqui da aula, visto uma camisa vermelha, sem estampas, por cima, um jaleco branco, e atrás de mim, como sempre, fica o cartaz da Secretaria Municipal de Educação de Feira de Santana, que tem as logomarcas da Prefeitura Municipal aqui de Feira e também da própria Secretaria de Educação aqui da nossa cidade, tá bom? Então, é isso aí. E o que é que a gente vai aprender nessa aula? Tem umas coisinhas escritas ali na tela, né? E é sobre elas que a gente vai aprender, né? Que é o objetivo de aprendizagem aqui dessa nossa aula. É o que a gente precisa aprender nessa aula, tá bom? Bom, eu nem vou ler o que é que está ali, porque a gente vai vendo essas coisas aqui a partir de agora e já começando com uma pergunta, né? Em algumas aulas eu já gosto de começar tentando te fazer pensar sobre isso que a gente vai estudar, certo? Então, a pergunta para você já começar a pensar é o seguinte: você sabe o que que significa semelhança? Que pergunta é essa, né? Para uma aula de matemática, o significado de semelhança, né? Quando a gente diz assim que uma coisa é semelhante a outra coisa, o que é que a gente está querendo dizer? Semelhança, professor, semelhança. É quando duas coisas são iguais? Não exatamente. Ah, professor, é quando duas coisas são parecidas? Bom, aí já começou a melhorar, né? Mas se a gente fizer uma busca, né? A gente consegue encontrar, tá bom? Então, será que você consegue pesquisar o significado de semelhança? Se você tiver como, vai em busca disso aí, nesse tempozinho que está contando. O que é semelhança? Qual é o significado de semelhança? Bom, eu fui em busca do significado de semelhança. E a gente consegue encontrar vários significados, tá bom? Então, segundo um dicionário online, né, um dicionário aí na internet, na web, que tem ali o linkzinho na tela, tá bom? Eu consegui encontrar esse significado de semelhança e eu achei muito interessante e esse significado vai servir para nossa aula aqui de matemática. Olha só. O significado é esse, ó. Significado de semelhança, que apresenta uma relação de conformidade entre o modelo e o resultado imitado. A semelhança entre o verdadeiro e a cópia. Como assim? Relação de conformidade é que uma coisa surge conforme outra, conforme, né? Uma coisa surge por conta de algo que já existe, ó. Conforme isso aqui que já existe, aparece esse daqui. Então, isso é a relação de conformidade. E essa relação de conformidade acontece entre um modelo e desse modelo nasce uma imitação. Que coisa legal, tá? Então, esse significado de semelhança eu achei bem bacana, né? Muito bem bolado esse significado. E deixa eu te dizer uma coisa: esse significado está muito próximo do que a gente tem para aprender nessa aula,
E eu vou mostrar para você que de fato parece com esse significado aqui que a gente trouxe do dicionário. Tá bom? Tranquilo? Deu para entender o que é semelhança? Tá? Deu para perceber isso? Tá aí na tela, dá mais uma lida para você ficar com isso, né? Para você ficar com isso na memória. E a gente conseguiu o que a gente tem para entender nessa aula, tá bom? Então é isso aí, mudando de tela agora. Deixa eu te fazer mais uma pergunta, tá? Só mais uma perguntinha. Onde é que a gente pode usar semelhança na matemática? Você sabe? Esse significado de semelhança que a gente acabou de ver agora. Onde é que a gente consegue pegar ele e jogar em alguma coisa para estudar matemática? Na geometria. Na geometria, que é essa parte da matemática que estuda a forma e as medidas das coisas. Na geometria, a gente pode usar esse significado de semelhança. Então, essa aula vai trazer isso. Vai trazer alguma coisa da geometria e que a gente vai usar essa coisa, esse negócio da semelhança. Tá bom? Beleza? Valeu? É isso aí. Então, avançando, eu disse que aquela seria a última, mas deixa eu fazer só mais uma. Eu gosto de fazer perguntas, que é para você poder pensar, tá bom? A outra perguntinha é: tem dois triângulos. Tá aí. Um triângulo menorzinho, um triângulo maior. Triângulos são figuras geométricas. A gente acabou de falar de geometria. Então, essas duas figuras aí, geométricas, esses dois triângulos são semelhantes? Agora, pense no significado de semelhança, a relação de conformidade entre o modelo e a imitação. Pensa aí. Será que essas figuras, eu posso dizer que elas são semelhantes? Deixa eu ver se você consegue pegar aquele significado e tentar responder essa pergunta mais em 30 segundos. Prontinho, acabou. Será que você conseguiu pegar aquele significado para tentar responder se são semelhantes? São semelhantes esses triângulos? A resposta é: eu não vou te dar essa resposta agora. Tá bom? Segura aí um pouquinho. Vamos fazer essa pausa aqui, tá? Eu sempre trago esse momento da aula porque eu acho muito, muito importante. Para a gente poder avançar, antes você pensar um pouquinho. O que é que você conseguiu entender até esse momento? E o quanto é que você conseguiu? Se foi muito, se foi muito, se foi pouco, se foi mais ou menos. Então, até esse momento aqui, o quanto você conseguiu entender, aí eu trago sempre, né, esse modelo aqui. O número um, para pouca coisa, se você entendeu, pouca coisa. Dois, se você entendeu, sei lá, metade das coisas que a gente falou aqui. A maioria das coisas, o número 3, ou bastante coisa, o número 4. Mas você precisa parar e pensar um pouquinho, tá bom? Fazer essa reflexão para de fato entender o quanto você, para de fato perceber o quanto você entendeu. Olha o tempozinho aí para você parar um pouquinho e pensar sobre isso, tá bom? Bom, e o tempo está acabando. Você com certeza já deve ter feito, né, essa reflexão. Se foi o número 4, bastante coisa. Número 3, a maioria das coisas. Massa, show! Que legal isso, tá? Se foi o número 1 para pouco, se foi o número 2 para metade. Massa, show! Que legal isso! Não tem problema se a gente não conseguiu entender muita coisa, tá?
calma, tranquilidade, porque a partir de agora a gente vai começar a entender as coisas melhor, tá bom? Porque a gente está aqui é para estudar, ó. Vem comigo aqui, vamos estudar, né? Porque uma coisa a gente já entendeu, é que a gente pode usar essa coisa da semelhança entre figuras geométricas planas. Eu mostrei ali aqueles dois triângulos e perguntei se eram semelhantes. Então, a gente já consegue colocar isso na cabeça. Ó, a semelhança dá para a gente usar com figuras geométricas planas. Mas, como é que a gente sabe se as figuras são semelhantes? Isso pode acontecer com qualquer figura? E como é que a gente constrói essas figuras semelhantes? Eu vou trazer resposta para essas três perguntas que eu acabei de fazer, tá bom? E aí, outra coisa que a gente precisa aprender, a gente está aprendendo em casa, você está me vendo aí do outro lado da tela, é que a semelhança entre figuras, ela acontece entre figuras que são os mesmos polígonos. Por exemplo, se eu tenho duas figuras e eu quero saber se elas são semelhantes, as duas precisam ser do mesmo tipo. Lá naquela telazinha eu trouxe dois triângulos e perguntei se eram semelhantes. Eu não posso querer encontrar semelhança entre um triângulo e um quadrado. Não faz sentido, tá? Então, é outra coisa que a gente precisa colocar na cabeça agora. Que essa coisa de semelhança é para quando as figuras são do mesmo tipo. Eu estou colocando assim para você entender. São o mesmo polígono. Tá bom? Beleza. Segurou essas informações, a gente vai agora fazer uma investigaçãozinha. Vem aqui comigo. Ó. Voltei naquela figura. Tá? E aí eu pergunto de novo. Essas figuras são semelhantes? O triângulozinho ABC, que está ali, menor, é semelhante ao triângulo maior DEF? De novo, eu vou insistir naquele significado do dicionário. Se a gente pensar naquele significado do dicionário, a gente começa a entender como funciona a semelhança entre figuras geométricas. Tá bom? Para eu analisar e ver se são semelhantes, a gente vai precisar de duas coisas nesses dois triângulos, tá? Eu estou pegando triângulos aqui porque a construção do triângulo é mais fácil, mas pode ser com qualquer figura geométrica. Pode ser qualquer quadrilátero, pode ser qualquer pentágono, qualquer hexágono, heptágonos, octógonos, eneágonos e por aí vai, tá bom? Qualquer figura geométrica plana, a gente consegue verificar se tem semelhança e a gente precisa da medida de duas coisas, dos ângulos internos das figuras e a medida dos lados. Os ângulos internos são os ângulos que ficam dentro da figura, as aberturas internas da figura. E a medida dos lados é que vai de um pontinho a outro, né? De um vértice a outro ali. Vértice é o pontinho, tá bom? Então, eu medi os ângulos desses dois triângulos e está ali na figura, né? Um ângulozinho aqui, ó, que aparece formado, né, no vértice A, a medida dele é essa daqui, ó, 56,31 graus. Outro ali feito no vérticezinho B, uma medida de 90 graus. Outro no vértice C, uma medida de 36,69 graus. Agora, olhe os ângulos internos no outro triângulo maior. Eu nem vou ler. Olhe. Olhou? Agora eu vou ler. O ângulozinho formado no vértice D do triângulo maior. 33,69 graus. O ângulozinho formado aqui no vértice E, 56,31 graus. O ângulozinho formado no vértice E, 90 graus, né? Aliás, no F, 56,31 graus. No E, 90 graus. Agora, olha para os dois triângulos e olha as medidas desses ângulos aí. Olhou?
30 segundos, o que é que você percebeu sobre as medidas desses ângulos? E aí? O que é que a gente percebe ali com os ângulos do triângulo menor, que é o triângulo ABC, e com os ângulos do triângulo maior, que é o triângulo DEF? O que é que aconteceu ali? Aí você fala assim, professor, é igual, né? Tem ângulos iguais ali, né? Tem ângulos ali com a mesma medida. Isso é importante, né? Os triângulos estão tendo ali medidas de ângulos internos iguais. Isso parece ser interessante. Segura essa informação, né? Porque a conclusão aqui é essa, ó. Os ângulos internos correspondentes com a mesma medida. Como assim correspondente? Quando eu olhar para o triângulozinho menor, que eu vou chamar de modelo, esse triângulozinho menor vai ser o modelo, nesse ângulo do vértice A, que é 56,31 graus, eu tenho o mesmo ângulo no triângulo que é a imitação, que é o triângulo maior, eu tenho um ângulo que corresponde a esse no triângulozinho menor. Então, no triângulo grande, qual é o que corresponde a esse daqui, ó, que eu estou apontando, que é o 56,31? É esse aqui, ó, esse ângulo formado no F, que dá 56,31, corresponde ao ângulo formado aqui no A, no triângulozinho menor, que também dá 56,31. Então, isso são ângulos correspondentes que têm a mesma medida. Então, aqui no modelo, que é o triângulozinho que eu estou chamando aqui, o triângulozinho menor de modelo, o ângulo B formado no B, 90 graus. Quem corresponde a ele na imitação lá, no triângulo grande? Quem corresponde ao formado no E, 90 graus. Aqui no modelo, no triângulozinho menor, o ângulo formado no C, 33,69. Quem corresponde a esse no triângulo que é a imitação, no triângulo maior? Aqui, ó, 33,69. Ângulos internos correspondentes com a mesma medida. Beleza? Agora, olha só, a gente vai medir os lados. E tá ali a medida dos lados, tá? No triângulozinho menor, de A até B mede 2, de B até C mede 3, de C até A ou de A até C, tanto faz, é 3,6. Quando a gente vai para o maior, o triângulo maior, de D até E ou de E até D é igual a 6. O lado que vai de E até F ou de F até E é 4. E o lado que vai de F até D ou de D até F é 7,2. Beleza. Olhou a medida desses lados? O que é que você percebeu? E aí eu estou te dando um minuto, ó, porque aqui precisa de um pouquinho mais de tempo para você entender o que é que está acontecendo com os lados desses triângulos, desses dois triângulos. Quando a gente olha esses valores dos lados, o que é que a gente consegue perceber de um triângulo para o outro? Eu acredito que você já começou a perceber. Olha só, se você ainda não conseguiu perceber, eu acho que agora você vai perceber, ó. No triângulozinho menor, AB, 2. No maior, FE, 4. No menorzinho, BC, 3. No maior, ED, 6. 2, 4, 3, 6. No menorzinho, AC, 3,6. FD, no maior, 7,2.
3,6, 7,2. O que é que a gente está percebendo aí? É que os lados correspondentes são proporcionais. Como assim, professor? Quando um lado aumenta, o outro aumenta da mesma forma. Olha só. AB mede 2. Quem corresponde a AB no outro maior? É o FE, 4. Então, de 2 para 4 aumentou. Mas está aumentando quanto? O dobro. O dobro de 2 é 4. Vem aqui comigo os outros lados, ó. No menorzinho, no triângulo menor, de B até C, 3. No outro, o que corresponde de D até E, 6. O dobro de 3 é 6. No menorzinho, de A até C, 3,6. Quem corresponde a esse AC no outro maior é o FD, 7,2, que é o dobro de 3,6. Então, isso são lados correspondentes proporcionais. Se a figura aumenta, os três lados aumentam da mesma forma. Ou pode diminuir, se eu olhar do grande para o menor. Do grande para o menor, tem que diminuir os lados da mesma forma. O que acontece com um lado acontece nos outros dois, tá bom? Então, aconteceu duas coisas interessantes aqui, ó. E essas duas coisas que a gente acabou de ver, dos ângulos correspondentes congruentes, os lados correspondentes proporcionais, é que faz com que as figuras sejam semelhantes. Duas figuras geométricas planas serão semelhantes se acontecer duas coisas. Ângulos correspondentes que têm a mesma medida. Ângulos não, lados correspondentes proporcionais, tá bom? A gente vai fazer o que aqui agora? A gente vai construir figuras semelhantes. Uma construção a gente vai usar uma malha quadriculada e a outra a gente vai usar uma tecnologia digital, tá bom? Então, na malha quadriculada, olha só o que é que a gente vai fazer. A gente vai construir retângulos semelhantes. A gente já tem um ali, vai construir outro que seja semelhante a esse, tá bom? Então, tem que acontecer duas coisas. Os ângulos internos correspondentes congruentes. Aquela palavrinha verde congruente significa com a mesma medida. E a outra coisa que tem que acontecer é os lados correspondentes proporcionais. E aí começou a aparecer uns valores dentro do retângulo ali, ó. São os valores dos ângulos internos desse retângulo. Ângulos retos. Ângulos retos medem 90 graus. Então, o outro retângulo, né? Os ângulos que são correspondentes a esses precisam ser de 90 graus, tá? E a gente tem a medida dos lados ali, ó. De A até B é 6, de C até D também é 6, de A até C é 9, de B até D também é 9. Então, olhando para esses lados aqui, ó, que medem 6, por isso que eu grifei, eu vou reduzir essa figura, eu vou fazer uma redução. Esse retângulo vai ficar menor e vai ser semelhante. E vai acontecer essas duas coisas. E olha só, o lado que mede 6 no outro retângulo vai medir 2. Olha lá, ó, vai medir 2. E aí na malha, para eu descobrir que é 2, eu uso dois quadradinhos. 6 são 6 quadradinhos. 9, 9 quadradinhos, tá bom? Já os lados que medem 9, eu também vou reduzir. E eu vou reduzir até virar uma medida 3. Então, os lados que medem 6 vai virar 2, os que medem 9 vai virar 3. Está reduzindo, mas tem que reduzir da mesma forma para que os lados correspondentes sejam proporcionais. Tá bom? Então, o que é que está acontecendo? De 6 virar 2 e 9 virar 3. Está acontecendo o quê? Está acontecendo uma divisão. 6 dividido por 3 dá 2. 9 dividido por 3 dá 3. Tá bom? Então, os lados estão reduzindo todos dividindo por 3. Certo? Então, está aí o outro retângulozinho semelhante a esse maior.
Eu vou só dar uma adiantada para aparecer a figura já construída. Olha só, coloquei ali uns vértices, né? Os ângulos internos correspondentes. O A corresponde ao D, 90 graus. O B ao E, 90 graus. O D ao F, 90 graus. O C ao G, 90 graus, tá bom? E os lados correspondentes proporcionais, porque em todos eles a gente vai reduzir dividindo por 3. E como é que a gente acha isso? A gente acha fazendo o seguinte, ó, montando razões. Pega um lado de um retângulo, forma uma razão com o outro lado. E quando eu falo de razão, eu penso, né, em usar frações, tá bom? Então, colocando ali os lados do retângulozinho menor. Então, fazendo aqui, ó, pegando o lado que mede 6, fazendo uma razão com o lado que mede 2, porque esses lados são correspondentes, né? Então, 6 para 2 usando a forma de fração. Os de 9 para 3 usando a forma de fração. 6 dividido por 2, 9 dividido por 3 é igual a 3. Esse 3 é chamado de razão de proporcionalidade. Então, é outra forma de verificar se os lados correspondentes são proporcionais. Quando você faz essas razões e encontra o mesmo valor, é porque os lados correspondentes são proporcionais, tá bom? Sendo eles proporcionais, os ângulos internos correspondentes com a mesma medida, a gente tem figuras semelhantes. Esses dois retângulos são semelhantes. Beleza? Isso foi com a malha quadriculada, fazendo agora com a tecnologia digital. Olha só, acessando aí o portal do GeoGebra, GeoGebra, é esse programazinho aí de construção geométrica. Então a gente tem ali um pentágono menor, que tem as medidas dos lados todas 2,4, porque esse pentágono é regular, e todos os ângulos de dentro é 108 graus. O outro maior vai ser semelhante se os ângulos correspondentes forem iguais, tiverem a mesma medida. Então, o B no menor, o ângulo formado em B no menor, tem o correspondente no maior, chamado ali de B1, que está medindo 108. Se eu pego o A no menor, que é 108, o A1 lá no maior, que é o correspondente, vai dar 108. O E, o ângulo formado em E, na figura menor, corresponde ao E1 na maior, também é 108. Então a gente está vendo que os ângulos, né, correspondentes todos estão ali apresentando a mesma medida. Então uma condição já atendeu. Falta ver a outra condição, que é a dos lados correspondentes proporcionais, tá bom? E aí vamos dar uma adiantadazinha aqui, ó. Tá vendo ali os ângulos correspondentes todos iguais? Agora a gente vai ver os lados, ó. No pentágono maior, os lados medem 4,8. Então, se eu pegar esses lados que medem 4,8 e comparar com 2,4 na outra, formando aquelas razões, aquelas frações, 4,8 para 2,4. Aí eu faço 4,8 dividido por 2,4. Dá 2. Por quê, professor? Porque da pequena para grande, está dobrando a medida dos lados, está aumentando da mesma forma. Ou da grande para pequena, está reduzindo dividindo por 2, tá? Está reduzindo todos os lados, reduzindo da mesma forma. Tem aí uma constante de. Tem uma razão de proporcionalidade. Os lados correspondentes também são proporcionais. As figuras são semelhantes, tá? E aquele significado de semelhança, modelo, imitação. Uma figura é o modelo, a outra é a imitação do modelo, né? Em um tamanho maior ou menor, obedecendo aqueles dois critérios, tá bom? Fazendo a avaliação, pensando nessa pergunta, o que do conteúdo dessa aula você gostaria que caísse em uma prova? Quando você for responder essa pergunta, com certeza você vai precisar avaliar
o que é que você conseguiu aprender nessa aula aqui, tá bom? Então, espero que você tenha curtido, a gente curtiu bastante, mas a gente vai ficar por aqui, tá bom? Desde já, até a próxima. Não esquece que matemática não é problema, matemática é solução. É isso aí, valeu, bye bye.